mais um dia. Saímos lá de Pipa e viemos aqui pro Cajueiro de Pirangi. Vou mostrar para vocês. A gente tá esperando um amigo nosso, seguidor do canal, Henrique, que é daqui de Natal, chegar. Ele vai fazer a visita aqui com a gente vai se conhecer também. Tá, eu vou mostrar para vocês. Vou mostrar aqui a parte da frente. Deu uma chuvona agora, tá assim, o tempo tá... Chove, para, faz sol, chove de novo, para, faz sol, venta muito, né? Então, dá para conhecer os lugares, mas tem que estar preparado, né? E a gente tá com as mochilas todas aqui, porque a gente já tá indo para outra cidade, né? A gente já fez o check-out lá em Pipa já. Chegamos aqui, já entramos. A entrada custa R$8 inteira, R$4 a meia entrada. Militares ou pessoas que trabalham com segurança pública de qualquer estado do Brasil não paga, tem isenção, tá? E vamos mostrar para vocês, tudo isso aqui são troncos ramificados, tá? O tronco principal tá aqui na minha frente, que eu vou mostrar agora. De cajueiro cresce, ou seja, abre uma copa, fototropismo em direção à luz, né, como qualquer outra planta. Mas o que aconteceu aqui é uma mergulhia, né, uma anomalia provocada pela natureza, que isso não é comum, né? Normalmente, pessoal, isso apodreceria devido à umidade do solo, até mesmo cajueiro, né, a madeira em si, ela é bem frágil, né, ela apodrece rapidamente se fosse para uma umidade, né, mas aqui não. Ele, através, quando ela alterou seu DNA, os galhos caíram para o chão. É um processo na botânica conhecido como geotropismo positivo, atração do galho à terra. Isso, em vez de apodrecer, emite raízes ao tocar a terra, ele se adapta ao solo, emite essas raízes secundárias, e quando ele se fortalece, pode perceber que após aquela réplica da cutia, né, o galho se fortalece, o broto ele consegue voltar à luz, ele faz a fotossíntese ali da bicha embaixo para outra seguir adiante. E ali, sucessivamente, 1,5 metro quadrado por ano, hoje quase 9 mil metros quadrados, que é a área atual do Cajueiro em Pernambuco. É o único até hoje comprovado pelo Guinness, desde 1993, com vários estudos de solos, escavações, que ele foi comprovado. Depois que você percorre toda a parte do caju, isso aqui tudo é todo um pé só de caju, tá? Aqueles troncos lá são troncos que saem do tronco principal mesmo. Eles caem no chão e levantam de novo. Mas é um tronco só que é enraizado. E aqui tem uma torre, né? Que dá pra ver ele por cima inteirinho, olha. E lá atrás é o mar mesmo, tá? Vale muito a pena a visita. Se vierem pra Natal, venham que é pertinho. É rápida a visita, dá pra fazer em meia hora. Depois você perde mais meia horinha ali nas barraquinhas. Vale muito a pena.